Então nós temos que fazer um investimento mínimo no Brasil. E o que se permite com essa PEC é justamente isso, que a gente tenha o teto de gastos, tenha a excepcionalização para o Bolsa Família, que era uma proposta das duas propostas eleitorais que nós tínhamos, e ao mesmo tempo um mínimo de investimentos para poder fazer o Brasil andar em 2023. Então eu acredito muito que a Câmara vá apreciar, aprovar, e uma vez aprovando, tenho o meu compromisso de uma promulgação imediata numa sessão do Congresso Nacional. Se precisar voltar, o senhor pauta imediatamente? Conversaram sobre essa possibilidade? Se precisar, voltar para o Senado. Se houver uma alteração da Câmara, evidentemente tem que fazer uma sessão do Senado para apreciação dessa PEC. O que eu disse ontem e insisto, a PEC da transição, que o Senado aprovou com 64 votos, que hoje está na Câmara, é a maior prioridade que nós temos, porque ela é importante para o Brasil e ela é importante para a viabilização de uma lei orçamentária que nós votaremos na sequência da aprovação da PEC. É um assunto da Câmara e que deve responder, naturalmente, ao deputado Arthur Lira e os líderes da Câmara, os deputados federais. O que eu espero muito é que na Câmara haja compreensão de que essa PEC é prioritária para o Brasil, que não é algo de interesse exclusivo de governo, de partido ou de poderes. É interessante para o Brasil que se tenha, ao manter o teto de gastos públicos, a excepcionalização necessária para aquilo que mais importa para o desenvolvimento do Brasil, que é cuidado social e, ao mesmo tempo, ter recursos para os investimentos necessários. Há muita precarização na educação hoje, nas universidades federais, há muita precarização na saúde, que precisa ter recursos para a farmácia popular e para outras tantas. Muito obrigado. Bem, eu tive a honra de entregar hoje, nesta tarde, o anteprojeto da atualização da lei do impeachment. Nós fomos prestigiados pelo eminente presidente do Senado Federal, o senador Rodrigo Pacheco, com essa incumbência, e nós, no prazo, entregamos este anteprojeto. Na verdade, o que nós buscamos fazer, e era preciso fazer, foi justamente atualizar a lei que data de 1950, a Lei 1079, que foi publicada sob a égide da Constituição de 1946, adaptá-la aos ditames, às regras, às normas, aos princípios da Constituição de 1988, da Constituição Cidadã, conforme a ela se referia o saudoso deputado Ulisses Guimarães. Então, de lá para cá, tivemos várias constituições, a de 46, como eu disse, a de 67, a emenda constitucional de 69, que foi talvez também, por si mesma, uma própria Constituição, e finalmente a Constituição de 88. Todos certamente puderam acompanhar que o último processo de impeachment apresentou muitas lacunas, sobretudo do ponto de vista procedimental, e uma das primeiras incumbências desta comissão de juristas, que inclusive ouviu a sociedade e apresentou várias sugestões, foi adaptar o procedimento àquilo que estabelece a Constituição de 88. Basicamente, fazer com que aquelas pessoas que estejam defrontadas ou enfrentem um processo de impeachment tenham consagrado, assegurado o direito à ampla defesa, o contraditório, e que o procedimento se faça segundo o devido processo legal. Um segundo aspecto que nós tivemos que considerar foi que a nova Constituição, a Constituição vigente, incluiu várias novas autoridades que podem estar sujeitas ao processo de impeachment. Não apenas como na antiga lei, ainda vigente, diga-se, não apenas o presidente da República, o vice-presidente, os ministros de Estado, os governadores, os secretários de Estado e também os ministros do Supremo Tribunal, outras autoridades agora estão sujeitas, segundo a Constituição, ao processo de impeachment. Por exemplo, os comandantes militares, os comandantes do Exército, da Marinha e da Aeronáutica, os membros do Conselho Nacional de Justiça e do Conselho Nacional do Ministério Público, os ministros das cortes, ministros e conselheiros das Cortes de Contas. E não só isto, na verdade, todos os magistrados brasileiros, todos os juízes brasileiros, todos os membros do Ministério Público estão hoje sujeitos ao processo de impeachment, tal como também agora o advogado-geral da União. Então foi preciso, senhor presidente, Vossa Excelência ficou agora ciente disso, criar tipos penais específicos
para estas autoridades que agora foram incluídas pela Constituição, mas que não estão contempladas na atual Lei 1079. Então, esse é um aspecto também. Criamos também outros mecanismos para que o procedimento de impeachment possa eventualmente ser agilizado, sem que haja quebra justamente do devido processo legal, da ampla defesa e do contraditório, uma série de mecanismos de freios e contrapesos, inclusive e outros mecanismos também, para que esse procedimento importante não seja banalizado. Então, essa é a contribuição que buscamos dar e acredito que cumprimos nossa missão. Claro, são apenas sugestões e certamente os parlamentares que representam a soberania popular irão se debruçar sobre essas sugestões e, eventualmente, apresentar um projeto de lei que contemple, quem sabe, algumas destas propostas. Ministro, eu perguntaria sobre a questão da Lei 1079, mas a explicação do senhor foi precisa e perfeita. Então, eu queria pedir vênia para, além do assunto principal dessa reunião, perguntar, sei que o senhor também não vai antecipar voto, mas com certeza deve ter surgido o assunto a respeito do orçamento. Sei que o Congresso Nacional aprovou agora essa resolução. Como isso influencia, de certa forma, e se isso influencia no voto de amanhã, na decisão de amanhã, e como de segunda-feira, perdão, e como é que os senhores entendem também essa decisão do Congresso Nacional? Bem, eu tive a oportunidade de dizer, no apagar Pedi para o senhor responder só um pouco mais. Obrigado. Eu tive a oportunidade de dizer, no apagar das luzes da sessão de ontem, de que o ofício que o senhor presidente do Senado Federal, o senador Rodrigo Pacheco, enviou ao Supremo Tribunal Federal, e mais do que isso, a todos os gabinetes que integram a Suprema Corte, a todos os ministros, com isso ele inaugurou um salutar diálogo institucional. Quer dizer, com isso nós paralisamos a nossa votação em homenagem ao Senado Federal, ao Congresso Nacional, e agora temos uma resolução, estou tomando conhecimento agora de seu conteúdo, e certamente nós levaremos essa resolução em consideração quando retomarmos o julgamento na segunda-feira, que vem às 10 horas da manhã. Eu já tive a oportunidade também de me manifestar ontem, ao ler o ofício do eminente presidente do Senado Federal, que muito daquilo que estava proposto nesta resolução de certa maneira, atendia às preocupações que foram ventiladas pelos ministros ao longo do julgamento. Então, nós, segunda-feira, com toda certeza, nos debruçaremos sobre essa resolução que agora foi aprovada, sempre dentro desse sentido importante de diálogo entre os poderes. Ministro, só complementando um pouquinho a sua pergunta, o senhor é um dos ministros que ainda vão fazer o seu voto. Essa resolução pode entrar na complementação do voto? Existe alguma direção nesse sentido? Eu, como sou um dos últimos a votar, eu sempre procedi da seguinte maneira. Não quando era um dos mais modernos, agora sou um dos mais antigos. Eu ouço os colegas, eu trago um voto preparado, mas evidentemente eu levo em consideração tudo aquilo que foi dito pelos colegas que me precederam e, claro, a resolução é um fato novo e no direito, nos processos, nos procedimentos judiciais, os fatos novos têm que ser considerados, a meu ver. Ministro, de acordo com esse projeto, quem pode apresentar pedido de impeachment e como fica o papel do presidente na Câmara nessa sugestão que foi apresentada? Bem, a comissão entendeu que hoje, por exemplo, um presidente da República, seja ele quem for, é eleito pela ampliação do eleitorado brasileiro, seguramente com mais de 60 milhões de votos. No anteprojeto, diferentemente da lei que está em vigor, não apenas um cidadão isolado poderá apresentar um pedido de impeachment, mas nós procuramos nos inspirar naquilo que a Constituição assinala e estabelece como sendo os legitimados para provocarem o Supremo num julgamento relativamente às ações de controle concentrado de constitucionalidade. Então, nós previmos duas hipóteses. Uma primeira é que os partidos políticos, entidades de âmbito nacional, inclusive sindicatos, as mesas da Câmara e do Senado, possam, eventualmente, iniciar o processo de impeachment ou apresentar uma denúncia ao
ao Congresso Nacional ou à Casa Legislativa correspondente. E também os cidadãos, desde que eles reúnam o número de assinaturas que corresponda àquelas exigidas para a iniciativa legislativa popular. E presidente da Câmara? O presidente da Câmara, como o presidente da Câmara, não, bom... Continua como é hoje? Não, eles terão um prazo para se manifestar e com relação à manifestação, que pode ser no sentido de continuar o procedimento ou de arquivar o procedimento, ou no silêncio, se considerar um arquivamento tácito, contra essas decisões haverá recurso ao colegiado. Obrigado. Obrigado.